Mega venda em toda a rede de lojas Queires. Descontos de até 50% ou em 10 prestações iguais e fixas. Picama de 498 por somente R$249 à vista ou 10 vezes de apenas 30 mensais. Você encontra só na Mega Venda Queires. Isso é Mega Venda Queires. Até 50% de desconto ou em 10 prestações iguais e fixas. Só na Mega Venda. No Queires, mais perto de você.